você. Tô gravando aqui mais um vídeo com esse negócio aqui muito chato. Agora a gente vai jogar aqui Shark Beach. Se vocês querem saber meu nome, eu falo Lissete Bruno. Esse é o meu nome. Essa conta foi criada no dia aqui do aniversário do meu. Por isso que eu